Bullseye. Bom pessoal, beleza? Hoje eu vou estar mostrando para vocês as condições do óleo, né, de um compressor onde veio apresentar aí queima elétrica. Vou mostrar para vocês as condições do óleo aí, né, para mostrar a importância de a gente estar efetuando a limpeza do sistema antes de substituir o nosso compressor, antes de instalar um compressor novo aí no nosso sistema, ok? No caso aqui, esse compressor é o compressor aí que apresentou a queima elétrica, e esse compressor aqui é o compressor novo que eu vou estar instalando aí no meu sistema após eu efetuar toda a limpeza do meu sistema. Ok? Próximo vídeo aí também eu vou estar mostrando para vocês, né, como que eu efetuo a limpeza aí no caso da unidade condensadora, né, a unidade condensadora no caso aí que eu trouxe para a oficina para estar podendo efetuar a troca do compressor. Então eu vou mostrar para vocês aí como que eu faço a limpeza na minha unidade condensadora, ok? Após ter efetuado a limpeza na minha unidade condensadora, antes de instalar o meu equipamento no local, também vou estar efetuando a limpeza dos tubos de sucção e os tubos de expansão, ok? A minha linha de expansão, beleza? Então esse cara aqui é o compressor novo que eu vou estar instalando depois aí, modelo aí ZR25, é um scroll aí para equipamento de 24.000 BTU, e esse aqui, como eu disse, o compressor aí que apresentou queima elétrica, beleza pessoal? Então tá aí, ó, ZR25, mesmo modelo, ok? Eu vou pegar um recipiente aí e vou despejar todo o óleo aí para vocês verificarem, né, as condições do óleo aí do nosso compressor após, né, ele ter apresentado uma queima elétrica. Vou pegar o recipiente lá e volto já. Bom pessoal, eu virei meu compressor aí para remover o óleo do meu compressor. Como vocês podem ver aqui, ó, o meu óleo aí totalmente queimado, beleza? Despejei aí o que sobrou do óleo no meu compressor num recipiente, ok? Então pessoal, mostrando para vocês aí a importância da gente estar efetuando a limpeza do nosso sistema com 141B antes da gente efetuar a substituição do nosso compressor, antes da gente instalar um compressor novo, beleza pessoal? Caso a gente venha instalar o compressor sem a gente efetuar a limpeza com 141B, a gente pode contaminar o óleo do nosso compressor novo, né, e ele pode vir a queimar, a travar ou até mesmo quebrar o nosso compressor devido a essa falta aí de limpeza, beleza pessoal? Então sempre que a gente tiver uma queima elétrica aí no nosso compressor, a gente tem que efetuar a limpeza do nosso sistema com 141B para estar removendo todo esse óleo aqui queimado, beleza pessoal? Então essa aí é mais uma dica, né? Espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar o seu like para que a gente possa estar postando mais vídeos para vocês, beleza? Um abraço e até o próximo vídeo.